Fala pessoal, dia 28 de setembro, presidente Bolsonaro, na meio da chuva, em São Paulo, motocicleta e também visitando os meninos lá no Instituto Neymar Júnior, em Santos, São Paulo. Mais um data povo aí pra você ficar bem certinho em quem você tem que votar. O nosso presidente Bolsonaro, mais outro dia ovacionado nas ruas. Com chuva, sem chuva, na chuva, molhado pela chuva, tudo misturado. É o nosso presidente Bolsonaro aí do lado do povo. Vocês estão vendo que ele vai onde o povo tá, ele tá onde o povo tá. E tá chegando o dia da gente colocar ele mais 4 anos aí na frente do nosso Brasil, tá bom? Compartilha, se inscreva, motociata, Instituto Neymar Júnior, vai vir no vídeo, tá muito interessante, acompanha. Estamos em outro lugar daqui.